Olá campeão, olá campeã, tudo bem? Eu estou aqui me direcionando para uma reunião com algumas lideranças em Padre Miguel, mas resolvi fazer esta live agora para mostrar esta camisa que eu mesmo mandei fazer, em homenagem ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. Na verdade, a intenção de fazer essa camisa, que é a camisa que ele estava usando no dia da tentativa de homicídio, inclusive na arte, eu até mandei colocar aonde que o presidente levou a facada, mais ou menos na altura da facada, porque nós não podemos nos esquecer. Não pode sair da nossa memória esse crime bárbaro que sofreu Jair Messias Bolsonaro. Todos nós sabemos que esse crime foi um crime político. Agora, é interessante, né? Quando a vereadora Marielle, que foi minha colega na Câmara Municipal, infelizmente sofreu aquele assassinato, apesar da polícia não ter concluído a motivação do crime, mas durante mais de 6 semanas consecutivas, a imprensa fez questão de afirmar que o crime de Marielle era um crime com motivação política. Repito, a polícia até hoje não chegou a nenhuma conclusão, mas eles afirmam que foi um crime de motivação política. Agora, o crime que Bolsonaro sofreu, a tentativa de homicídio que Bolsonaro sofreu, que foi sim um crime político motivado por política, eles não dão a mesma ênfase e não fazem a mesma afirmação. Pelo contrário, tentam convencer você que este crime foi um crime que Bolsonaro tem a sua parcela de culpa, porque afinal de contas ele é quem excita o ódio da população. Sabe, infelizmente nós temos uma imprensa covarde, infelizmente nós temos uma imprensa que ela é tendenciosa. E mesmo diante de uma tentativa de homicídio como Bolsonaro sofreu, eles ainda continuam tentando achar uma saída para não falar de crime político, para não dar um peso de crime político ao que Bolsonaro sofreu. Aliás, pelo contrário, tentam desqualificar o assassino ou aquele que tentou ser o assassino de Bolsonaro, dizendo que ele é maluco, dizendo que ele é doido, colocando Deus aí na história. Na verdade, todos nós sabemos que há muito mais caroço debaixo desse angu. E por quê? Porque o plano deu errado. O plano deu errado. Qual era o plano? O plano era matar Bolsonaro e o assassino ser morto pela população. O plano era um plano perfeito. Alguém conseguiria esfaquear Bolsonaro, matar Bolsonaro, sem ser linchado até a morte pela população? Não. Só que o crime deu errado. O plano deu errado. Por quê? Porque nem Bolsonaro morreu e nem o criminoso morreu. O criminoso ficou vivo para o azar daqueles que planejaram a morte de Bolsonaro. O criminoso está vivo. E agora, vai ser provado que havia mais mãos segurando aquela faca. Aliás, eu digo mais, quem segurou aquela faca, quem segurava aquela faca, nós já sabemos o nome. O que nós não sabemos é o nome
daqueles que seguravam a mente daquele homem. O que nós não sabemos é o nome daqueles que comandavam a mente daquele homem. Aliás, o nome nós até sabemos. Sabemos que era uma, que é uma ideologia. Uma ideologia que comandava a mente desse camarada. Uma ideologia de esquerda. A faca estava na mão dele, mas a mente dele estava a serviço de uma ideologia criminosa. Estava a serviço de uma ideologia assassina. Você compreende isso? Portanto, vai aparecer os culpados? É claro que vai. Por quê? Repito, porque o crime não deu certo. Qual era o plano? Mata Jair Bolsonaro e também o assassino vai ser morto. Por quê? Porque a população vai linchá-lo. Bem, esse camarada já tem 4 advogados, ok? Quando a repórter foi perguntar para um dos advogados dele, mas o seu cliente está indo para Mato Grosso do Sul, lá no presídio de segurança máxima da PF, você não acha que isso vai dificultar o seu translado? O advogado disse, não tem problema, porque eu pego o meu jatinho, eu já tenho um jatinho para isso. O escritório desses advogados, desse criminoso, é um dos escritórios mais caros do Brasil. Aí eu lhe pergunto, quem está financiando? Quem financiou esse crime? Ou a população vai acreditar de que nós estamos diante de um louco que por conta própria fez o que fez? Não, todo mundo sabe disso. Agora, o que me espanta é a imprensa que se cala, a imprensa que, no caso de Marielle, foi implacável em afirmar, em fazer quase que uma lavagem cerebral na sociedade, dizendo, não, foi um crime político, mas no caso de Bolsonaro, diz que foi um maluco, foi um doido, aliás, chamaram ele de lobo solitário. Tá aqui a camisa igual a camisa do dia em que o nosso presidente sofreu o crime. Tá aqui a área aonde ele recebeu a facada. Mas Deus não deixou. A mão de Deus veio aqui. A mão de Deus salvou Jair Messias Bolsonaro. Aliás, eu até publiquei já uma foto de abril agora deste ano, quando Bolsonaro estava em um culto dos Gideões missionários lá no sul, e um homem de Deus disse que Deus estava mandando orar por ele e orar por esta área do corpo dele. Na foto que eu publiquei, se você não viu, você poderá ver no meu Facebook, o pastor está com uma mão aqui e uma missionária com a mão aqui, exatamente nesta área. O pastor disse que não sabia por que Deus estava mandando ele orar, mas Deus estava falando, ore por esta área do corpo de Jair Messias Bolsonaro. O plano deu errado. O plano era matar Bolsonaro e a multidão matar quem tentou matar. Só que Bolsonaro ficou vivo e o possível assassino não foi linchado o suficiente para morrer. Portanto, agora, este bandido vai ter que abrir a boca. Ele vai ter que dizer quem foi que mandou ele fazer isso. Isso não vai ficar barato. A sociedade brasileira exige saber por que se tem tanto ódio de Bolsonaro. Por que todos os grupos políticos vigentes nesse país querem parar Bolsonaro. É isto que nós queremos saber. O nome. Queremos o nome. Queremos o nome que está por detrás de toda esta engrenagem. Um nome só não, tem muitos. Ei, se não tiver um partido, hein? Se não tiver um partido, aqui, o meu partido é o meu país. O meu partido é o meu Brasil. Presidente Bolsonaro, esta é uma pequena homenagem marcada com o corte e com sangue. Por quê? Porque esta marca
Esta facada que Bolsonaro recebeu foi na democracia, foi em todos nós. E nós não vamos deixar esta imagem passar batida, porque nós já sabemos, se depender da Globo, se depender da mídia internacional, a mídia esquerdista, a mesma mídia que tentou fazer uma lavagem cerebral na nossa cabeça no caso de Marielle, mas que se cala no caso de Jair Messias Bolsonaro. Presidente, está aqui a homenagem desse soldado, está aqui a homenagem desse camarada que agradece a Deus pela sua vida, porque através de você, presidente Jair Messias Bolsonaro, o Brasil está reacendendo ao seu patriotismo e uma onda conservadora está se levantando. Deus te abençoe, presidente. Força! E nós, os seus soldados, estaremos aqui no campo de batalha enquanto o nosso capitão está se recuperando. Brasil, acima de tudo, e Deus, acima de todos.